Olá pessoal, hoje vamos finalizar esse trabalho executado com coroas metalocerâmicas com encaixe para uma prótese parcial removível, um PPR Roth inferior. A paciente idosa não tinha osso para receber implantes ósseo-integrados, então optamos por manter o uso de uma PPR inferior encaixada em 3 coroas do lado direito e uma coroa no canino do lado esquerdo, para promover maior estética, estabilidade e conforto para a paciente, restaurando assim suas funções, de mastigação, estética, fonética e devolvendo a qualidade de vida para essa paciente.